Cunha, menino, olha aqui a pegadinha dos coro. E aí, vamos pegar o seguinte, ó. Dona Débora, ela faz todo tipo de trabalho. Ela faz e desfaz trabalho. Vamos ver se ela faz uma faxina. Vamos ligar pra ela. Vamos ligar pra ela aqui pra desfazer o trabalho, né? Alô? Alô, por favor, Dona Débora? Deixa eu te falar, o esposo dela tá falando, ela tá atendendo no momento. Posso te ajudar alguma coisa? Não, é porque é questão de urgência, sobre um trabalho. Sim, quem tá falando? É o Fábio. Fábio? Ô Fábio, deixa eu te falar, eu não tenho como entrar agora onde ela tá. Ela tá dando um consultório. Eu não posso estar te orientando, alguma coisa? Como é seu nome? Rodrigo, seu esposo dela. Ah, você é o esposo dela? Então você também faz e desfaz trabalho? Não, no caso é ela, mas eu sei, assim, eu posso estar orientando, entendeu? Algumas coisas, entendeu? Assim, é porque a gente tava querendo encomendar um trabalho a ela. Não, pra fazer um trabalho, deixa eu explicar como funciona. Você tá vindo, aí vai estar abrindo um jogo pra você, o jogo vai estar falando o que que tá acontecendo, o que que pode ser feito. Aí que ela vai poder te falar como que funciona, o que que vai precisar ser feito, os materiais que vai precisar ser comprado, entendeu? Aí tem que comprar o material pra desfazer, pra fazer o trabalho, tem que comprar o material. Se for caso de fazer trabalho, precisa comprar os materiais. Não, porque o trabalho que eu tô querendo fazer, Rodrigo, seu nome, né? Isso. Rodrigo, o trabalho que eu tô querendo fazer, eu acho que dá pra, se você comprar, por exemplo, assim, um balde, assim, uma vassoura, um rodo e também sabão em pó, eu acho que dava pra fazer. É um trabalho de faxina. Então qual que foi o problema? Não, é porque assim, eu gostaria de que contratar você e ela pra fazer um trabalho de limpeza pública, né? Que vocês sujaram a rua aqui, aí eu queria que vocês viessem fazer o trabalho de limpar aqui o poste da rua que tá sujo. É? Não, mas primeiro eu quero te conhecer. Hã? Primeiro eu quero te conhecer, eu quero dizer onde você tá e eu vou fazer limpeza. Mas você quer me conhecer pra quê? Você vai fazer um trabalho pra mim também? Isso, claro. Mas que tipo de trabalho? Irmão, não tem o que fazer não, irmão. Vou procurar um marco. Hã? Eu tô querendo contratar você pra fazer um trabalho e você tá dizendo o quê, rapaz? Alô? Rodrigo? Vamos ligar de novo? Vai ficar puto. Vai fazer um trabalho pra gente, viu, Fábio? Vai amarrar a nossa vida. Esse programa sair do ar, vocês imaginam. Senhora. Rodrigo, você vai vir fazer o trabalho agora? Você não vai vir, não? Não, mas espera na sombra. Mas você não faz e desfaz trabalho com Dona Débora, então é só vir fazer o trabalho que o povo da limpeza pública tem que fazer no seu lugar. Ah, não, mas esse trabalho a gente deixa pros palhaços fazerem, viu? Eita, chamou os meninos de palhaço, olha. Não pode não, você respeita os meninos da limpeza pública, eles não são palhaços não, viu? Não, eles não, mas você... Não, é claro que eu sou, é a minha profissão, né, Rodrigo? Alô? Chamou nós de palhaço, Fábio. Ah, rapaz, e você que é um porcão? Sujou a rua e ainda fica com raiva de mim. Vai te lascar, rapaz. De qualquer maneira. Vamos se benzer, né? Porque pode ser que um trabalho vem aí, né?